Olá! Desde 1937 que a Walt Disney Pictures domina a animação longa-metragem. Eles que inventaram a animação de longa-metragem com Branca de Neve e eles sempre foram os maiores nomes de animação em longa-metragem. Mas eles não são os únicos animadores, não são os únicos produtores de desenhos animados de longa-metragem, por mais que eles queiram que a gente pense isso. Existem muitas formas de animação. Existe animação clássica, como está aqui atrás, existe animação computadorizada, existe animação por stop motion, e Disney tenta ser o bam-bam-bam de todos esses. O que eu acho que não é verdade. No vídeo de hoje, vamos conhecer, ou lembrar, elencar, os 10 melhores filmes animados de longa-metragem que não são da Walt Disney Company. Vamos lá? Vamos começar com algumas regras. Bom, primeiro e mais óbvio, que tá no nome do vídeo, não vai entrar nesse top 10 nenhum filme da Disney. A segunda regra, que está muito próxima, é que não vai entrar nesse top 10 nenhuma forma de anime. Essa também é a razão para a terceira regra. A terceira regra é que eu só vou falar de filmes de longa-metragem. Apesar de eu não estar, limitando por duração de tempo, eu estou considerando apenas filmes que foram lançados nos cinemas nos Estados Unidos. E por que essas regras? Ora essa. Tanto Disney, quanto anime, quanto desenhos de curta-metragem são coisas que dá pra fazer um top 10 só delas. E aí, cara, se for começar a tentar comparar, puxa, o que que é melhor? Kim Possible ou... Bom, Viagem de Chihiro é golpe baixo, mas... O que é melhor, Viagem de Chihiro ou Rei Leão? Puxa, aí você tem que ter uma quantidade muito... uma métrica muito mais específica e estabelecida. Fora isso, esses filmes estão baseados, estão elencados, ranqueados, em meu gosto pessoal. Eu vou explicar em cada um deles porque eu acho que esse filme merece a sua posição, mas essa não é de forma alguma uma competição baseada em números, baseada no objetivamente melhor, o mais aclamado pela crítica, nada assim, ok? Seria muito fácil pegar esses filmes todos e olhar quanto cada um deles vendeu. Quem vendeu mais é o melhor e Ripa na Chulipa é assim mesmo. Não é esse o objetivo, esses não são os melhores de acordo com a crítica, esses são os top 10 desenhos não Disney, não anime, de acordo com o Panaca que vos fala. Agora sim, vamos começar, hein? Número 10. Em Busca do Vale Encantado. Esse é o filme mais antigo desse top 10, de 88, feito pelo Don Bluth, que é meio que a razão pela qual existe animação fora da Disney. O Don Bluth, ele era um animador renegado, por assim dizer, ele quebrou pau com a galera da Disney e falou, vocês são um bando de capatazes, vocês querem trabalho escravo, isso não existe. Eu vou sair daqui e vou fazer meus próprios desenhos. E ele fez. Ele fez vários desenhos, ele fez Fievel, ele fez... Eu tenho a impressão de dizer que ele trabalhou em Todos os Cães Merecem o Céu, mas estou com medo de dizer isso. Mas, assim, é meio indiscutível que o desenho dele de maior sucesso foi Em Busca do Vale Encantado. Não apenas esse desenho foi de sucesso crítico, mas ele tem um lugar muito especial no coração de todo mundo, assim, da minha idade. Em Busca do Vale Encantado, em contraponto à Disney, em que tudo era bom e doce e os problemas reais não existiam, é um desenho sobre fome e racismo e condições terríveis, sabe? Em Busca do Vale Encantado, ele tem aquela coisa que Bambi tem de sua mãe morre e lide com isso, com a diferença que em Bambi, quando a mãe morre, corta tudo, começa a primavera, toca uns passarinhos e tudo é bom. Número 9. Shrek.
Cara, ainda continuando no lance de ser contra a Disney, Shrek é absolutamente o oposto de tudo que a Disney fez. Enquanto a Disney procura em contos de fada a inspiração para os seus contos em que a linda princesa e o lindo príncipe derrotam o mal e vivem felizes para sempre, Shrek é o oposto de tudo isso. Os contos de fada em Shrek são irreverentes e são rudes. O próprio Shrek, ele é rude, feio, grosso e fedorento. O filme pega tudo que a Disney é e quer e gosta e vira do avesso. Diabos, dizem as más línguas que o Lord Farquaad, o vilão do Shrek, é baseado no Michael Eisner, que era o CEO da Disney. Diz que é baseado em sua, não só na aparência física, apesar do Eisner ser alto, não só na aparência física, mas também nas atitudes e no modo de lidar com outras pessoas. Duloc é claramente uma paródia da Disneylândia. E o Jeffrey Katzenberg, que é o diretor, o produtor de Shrek e o fundador da DreamWorks, ele era o CEO da Disney antes de ser demitido pelo próprio Eisner. Então não é impossível que seja de fato isso. Por sua postura anti-disneyca, Shrek ganha a 9ª posição nessa lista. E todos os memes que criou, afinal de contas eu não vou repetir mais filmes da série, mas, cara, esse filme tem 18 anos e é meme atrás de meme atrás de meme até hoje. Número 8. Como Treinar Seu Dragão. Esse foi um filme que me pegou completamente de surpresa, porque ele tem todos os elementos, assim, quando eu vi ele pela primeira vez, só via propaganda, eu falei, ah, tá certo, mais um filme tipo malvado favorito, tipo tantos outros filmes da DreamWorks tentando alcançar o sucesso da Pixar. Mas quando para pra assistir, cara, esse filme tem todos os elementos de uma saga longa, estilo Senhor dos Anéis, Star Wars ou Harry Potter. Esse é um filme que descreve um mundo, e ele passa mais tempo... tem uma história, claro que tem uma história, mas o mundo descrito por esse filme é muito mais interessante do que a história que ele conta. E aí quando você vai atrás da série de livros na qual o filme é baseado, a série de livros não tem uma história, ela é só a descrição do mundo. O que faz? Pô, então quer dizer que existe esse mundo e existe toda uma série de livros descrevendo ele? Que fantástico! Aí você junta isso ao fato de que a história não é ruim de forma alguma, tem um final absolutamente inesperado, e os personagens, o design entre eles, os personagens são muito gostáveis, é muito fácil gostar deles. E é por isso que Como Domar Seu Dragão, Como Treinar Seu Dragão, consegue a 8ª posição aqui. Número 7. Coraline. E eu tenho que admitir que eu dei uma trapaceada aqui porque eu sou ruim. O Fantástico Mundo de Jack... O Fantástico Mundo de Jack, ele não foi feito pela Disney, mas ele foi comprado pela Disney mais ou menos recentemente, e eu achei que, pô, tudo bem, não foram eles que fizeram, mas ia pegar mal eu colocar num top 10 de filmes não Disney. A Noiva Cadáver não é tão bom quanto. James e o Pêssego Gigante, mas Coraline, ó... Esse filme não foi feito no computador, é feito todo com animação e stop motion. E ele foi feito pelo mesmo diretor do Estranho Mundo de Jack. Definitivamente os 20 anos só serviram pra ele ampliar a sua... apurar a sua arte. E apesar... eu ia fazer a comparação. Eu posso dizer que Estranho Mundo de Jack tem músicas melhores e personagens mais memoráveis do que Coraline. Mas Coraline tem uma animação tão melhor, uma atuação tão melhor. É tipo, tem mais dinheiro, claramente tem mais dinheiro. Eu espero ter mais dinheiro, não olhei o orçamento do filme antes de falar isso. Mas toda animação é tudo tão bonito, tão perfeito, tudo assim, computador, cara. Isso foi feito com bonequinho mesmo, de massa, tudo impresso 3D. A história, cara, a história é muito melhor que Estranho Mundo de Jack, porque Estranho Mundo de Jack era Tim Burton timburtando. Enquanto Coraline é Neil Gaiman, e se você não tem noção de quão bom Neil Gaiman é, dá uma espiada no vídeo que eu já fiz a respeito do Sandman, que é a obra-prima dele. É realmente muito, muito bom. E eu vou dizer, pra uma criança pequena, esse filme é aterrador. Eu não me surpreenderia se eu colocasse uma criança de 6, 7 anos pra assistir isso e ela tivesse pesadelos terríveis, porque na escala filme infantil,
Essa porra é pesada pra caramba! Você achou que você ficou traumatizado com a mãe do Littlefoot morrendo lá em busca do Vale Encantado? Mano, a mãe da Coraline tem botões no lugar. Mano do céu! Número 6. O caminho para El Dorado. O meu filme da Disney favorito é A Nova Hora do Imperador, que saiu no mesmo ano que esse filme. Esse filme saiu em março de 2000, A Nova Hora do Imperador saiu em dezembro de 2000. Objetivamente, eu sei que não daria tempo de ter copiado O Caminho para El Dorado, mas no meu coração eu sinto que foi uma cópia, sim, senhor. O Caminho para El Dorado, ele começa. Ele é o primeiro filme, o primeiro desenho animado que eu conheci a ter essa pegada mais cômica física, entende? Ele tem umas piadas pastelão, estilo Pernalonga, mas ao mesmo tempo não tem. Os personagens, diferente de um Pernalonga, não se amassam e se esticam, sabe? Eles são pessoas, eles se machucam, eles podem se afogar, eles passam fome, eles têm desejo sexual, eles, sabe? Tudo isso que não existia em desenhos até então. São gente. Tá, tem o cavalo que é super inteligente e tem a mágica do pajé azteca, mas ele tenta se manter tal qual os desenhos da Disney. Isso até então era um monopólio da Disney. Essa foi a minha cara pensando, tipo, caraca, eu também não verifiquei se isso era de fato o monopólio da Disney. Eu tenho a impressão de que é. Mas ele é um desenho infantil, claramente, com uma pegada mais adulta. A piada é menos trocadilho bobo e pastelão e mais baseado em como esses personagens são divertidos e interessantes. É engraçado, já você assiste o desenho inteiro sem saber como vai ser o final, porque, cara, esses personagens são muito marcantes e o filme faz um trabalho muito bom em contá-los e explorá-los. Sem contar que, pra quem joga Magic, a gente saiu de Ixalan agora e é basicamente a mesma coisa. E finalmente, eu gosto muito, e é outro desenho que eu acho que é um primeiro, pelo menos do lado ocidental da coisa, a colocar o homem branco europeu como o vilão e não o mocinho da história. O mocinho são os dois bandidos. O real vilão da história é o homem branco europeu e a ganância que tá em todo mundo. Número 5. Persepolis. Persepolis é o único desenho nessa lista que não foi marketeado pro público infantil. Persepolis é um desenho adulto, mas ele não é adulto porque tem sexo ou violência, ou não é adulto que nem Akira, ou não é adulto feito qualquer. Não é adulto feito heavy metal. Ele é adulto por causa dos temas. Persepolis é baseado num quadrinho autobiográfico, tem uma pegada que lembra bastante Maus. Persepolis é baseado nesse quadrinho autobiográfico de mesmo nome, que conta a história da Marge. A Marge, ela é iraniana, e quando ela cresceu no Irã, o Irã era a joia do Oriente Médio, era um país super pra frentex, desenvolvido tecnologicamente, ele era rico em cultura, em ciência e tecnologia. Mas quando a Marge foi crescendo, o Talibã, não sei se foi exatamente o Talibã, mas o Partido Fundamentalista Islâmico alcançou o poder, foi eleito. E a Marge foi pra faculdade, ela foi pra França estudar. Não foi faculdade, foi. Cara, esse sistema educacional de outros países é super complicado. Tecnicamente sei que não é faculdade, mas eu vou chamar de faculdade. Ela foi pra faculdade em Paris, onde ela estudou e conheceu o mundo e conheceu o preconceito. E quando ela voltou pro Irã, pro seu querido Irã, aquele paraíso super avançado, científico e tecnologicamente, social e tecnologicamente, virou um lugar retrógrado, governado pelo fundamentalismo islâmico. E agora ela tem que usar burca, e agora ela tem que esconder seu namorado, e tipo, nem pensar em, e tem que viver em função da religião. E Persepolis é sobre isso, é essa vivência dela. O como foi crescer no Irã livre, o como foi estudar na Europa e aprender o que é de mais moderno em ciência e tecnologia, como foi voltar para o Irã dominado pelo fundamentalismo religioso, e como ela cresceu e saiu disso, e quem ela é hoje,
e o orgulho que ela tem e deve ter de sua origem. Se você colocar esse filme pra uma criança assistir, ela vai achar um saco. Mas quando você coloca isso pra um adulto assistir, você coloca isso pra um adulto brasileiro assistir, especialmente se ele tá vendo o que tá acontecendo hoje em dia no país, você fica... Sabe? É, então. É. Número 4. Uma Aventura Lego. Eu disse que Como Treinar Seu Dragão foi um filme que eu de cara achei que era besteirinha. Uma Aventura Lego, eu completamente achei que ia ser um filme da nível de qualidade do filme do Emoji. Eu tinha certeza que ia ser horroroso. Não queria ver nem que me pagassem. Só que na época, pouco depois do filme ser lançado, em 2014, pouco depois do filme ser lançado em 2014, eu tava comprando uma televisão. E por acaso, na loja de televisores, estavam como se... Vocês já viram uma loja de televisão? Eles botam um filme em todas as televisões passando. E por acaso, esse era o filme, Uma Aventura Lego. E eu vi uma cena que tava em loop pra mostrar as novas televisões Blu-ray, 3D Technology, holy shit, motherfucker, lololololo, custa 30 salários. Eu olhei essa cena e fiquei, mano, que negócio da hora, que animação bonita, que... Pô, que piada legal. Mano, que cena, tem Batman com Faroeste, com Star Wars, com Voldemort? O que que tá acontecendo? Pera, esse é o filme do Lego? Eu tenho que ver isso. E, diabos, não me arrependi. O filme é uma maluquice completa, no melhor dos sentidos. É uma mistura de gêneros e tipos e clichês, no melhor dos sentidos. Porque... ele tem um roteiro com um spoiler, mas com um plot twist que eu não vou entrar em mais detalhes do que isso, que eu não esperava de forma alguma, e que, cara, valorizou o filme pra mim de uma sobremaneira. Cara, é genial a forma como a Lego tem tudo isso, afinal, quando eles têm as licenças pra fazer tudo isso. A Warner mandou muitíssimo bem nesse filme. Ele consegue, de fato, juntar tudo que é Lego. Porque, afinal de contas, o filme tem uma história por baixo do filme, que você só percebe lá pro fim do filme, e que ela, de fato, justifica e explica toda a maluquice e mistura de gêneros. Aí você junta isso com piadas que são genuinamente engraçadas, com um roteiro que é genuinamente imprevisível, e... é, cara. Esse filme foi, eu acho que, a melhor surpresa que eu tive em 2014. Diabos, não foi 2014 que eu vi esse filme. Acho que foi 2015, talvez 2016, como eu falei, ele já tava no Blu-rays. Foi uma ótima, ótima surpresa. Me fez assistir, diabo, me fez olhar pra todo o gênero de filmes e jogos Lego com olhos completamente diferentes. Eu me arrependi na grande maioria das vezes, exceto por esse filme. Mas esse aqui, ó, maravilhoso. Número 3. O Gigante de Ferro. Por muitos, muitos, muitos anos, este foi o meu desenho favorito. Eu o vi no fim de 99, começo de 2000, ele foi lançado em 99. E, cara, ele é uma pegada que na época eu não sei exatamente, não sabia como chamar, se ele é steampunk ou o quê. Hoje eu acho que ele é tecnicamente dieselpunk. Tenho certeza que alguém aqui nos comentários vai me corrigir. Mas, a história é basicamente... Nossa, cara, é até difícil dizer. Não julgue um livro pela capa. É uma história muito bonita a respeito de preconceito e de como o nosso destino não é traçado por quem nos criou ou pelo que nos ensinaram, e sim pelo que nós fazemos de nós mesmos. Esse filme flopou forte quando foi lançado e eu juro que eu não entendo como. Ele é muito bonito, a animação é muito bonita, os efeitos especiais são muito bons, a dublagem, os atores são bons, a captura de rostos é muito boa, as piadas são engraçadas, a história é emotiva, o vilão é detestável, o herói é adorável. Assim, desde 99, esse filme é melhor do que qualquer coisa que a Disney fez. Fight me! Ok? Se a gente fosse fazer um top 10 de todos os longa-metragens direto, eu não sei quais seriam os primeiros, mas eu tenho certeza absoluta
que Gigante de Ferro não só estaria nela, como estaria acima de qualquer coisa que a Disney fez. Ele não tem medo de puxar, sabe, não tem medo, não bate leve. Ele não tem medo de assustar, ele não tem medo de ser barulhento e agressivo quando ele tem que ser. Mas ele ainda é tenro e educativo. Sabe toda aquela coisa que a Disney tem de ensinar uma lição para as crianças? Então, o Gigante de Ferro faz isso. A diferença é que a lição que a Disney ensina sempre é uma porcaria de uma lição machista pra caramba, baseada em aquilo que nos anos 50 era considerado retrógrado. Enquanto o Homem de Ferro tem uma lição mó bonita, tá ligado? Sobre combater racismo e tratar as pessoas baseado em como elas agem, não no que elas se chamam. Esse filme, esse aqui, cara, todo mundo, tipo, se eu fosse professor, nem sei do que eu daria aula, mas essa porcaria ia entrar no currículo, porque eu acho peça fundamental da criação de qualquer um. Número 2. Megamente. E eu consigo ver como as pessoas podem estar estranhando isso. Megamente foi o filme que desbancou o Gigante de Ferro pra mim. Eu assisti esse filme pouco depois de sair da faculdade, ele foi lançado em 2010. Então, exatamente, eu me formei no finzinho de 2009 e assisti Megamente no ano de lançamento. Total despretensioso, se pá, eu vi dublado no cinema. Mas esse filme me pegou por causa do seu grande argumento de natureza versus educação. Isso é uma discussão longa, longuíssima na educação, que é: as crianças nascem boas ou más, ou é a sociedade que ensina elas a ser boas ou más? Megamente, por mais que ele tenha toda essa desculpa de super-herói, de super-vilão, de super-isso, super-aquilo, não. Megamente tá ali, pra mim, Megamente tá ali com Vigiar e Punir do Foucault, ou qualquer texto do Locke ou do Jean-Jacques Rousseau sobre o desenvolvimento do bem e do mal. É exatamente isso. Sobre os dois alienígenas superpoderosos que caíram na Terra. Um foi criado numa casa de família com bastante dinheiro, carinho e atenção, e o outro foi criado numa cadeia por bandidos. E aí a gente descobre que tem a farrapada, leve farrapada, que o filme combate sua própria mensagem em ser inerentemente bom ou mal, mas eu gosto da forma como ele faz isso. O Megamente não é inerentemente bom ou inerentemente mal. Ele é mal porque ensinaram ele a ser mal, e quando ele tem a oportunidade de ser livremente mal, ele se entedia. Quando ele domina o mundo, isso não vale a pena. Até que ele procura algo pelo qual ele quer se esforçar, que ele acha que vale a pena trabalhar em prol de, e ele percebe que ser bom ou ser mal é um rótulo, e que é muito mais fácil você ser benquisto por outros se você é bom. E às vezes, aquilo que você, as maldades que eram cometidas por você, as maldades que você cometia porque você achava que era assim que as coisas tinham que ser feitas, você percebe que você só as cometia por falta de opção, porque você não tinha o que, você não sabia como fazer e como devia agir, e o que era esperado que você agisse. Mas quando você tem a oportunidade de aprender, você muda, porque a vida é muito mais fácil e agradável quando você é bom. Essa porcaria desse filme explica, num merda de um desenho animado infantil de menos de 2 horas, explica o que é um curso de 2 anos de psicologia jurídica. É fantástico! E ele teve o problema de sair no mesmo ano que meu malvado favorito. Yeah. Vamos logo com isso. Antes de falar quem é o número 1, eu acho que é de bom tom eu fazer algumas menções honrosas, explicar por que não estão aqui alguns dos filmes. Meu malvado favorito é um que é um ótimo exemplo. Ele é um sucesso estrondoso de crítica. Ele é um ótimo exemplo de por que essa lista não está em ordem de faturamento na bilheteria. Não me leve mal. Meu malvado favorito é um bom filme. Diabos, eu dei risada quando eu assisti Meu Malvado Favorito e eu vi depois de adulto. Afinal de contas, eu já tinha mais de 20 anos quando esse filme saiu. Mas Meu Malvado Favorito foi devorado
pelo que o tornou rico. Os Minions amargaram terrivelmente meu malvado favorito pra mim. No primeiro filme, eles eram... Tá bom, alívio cômico. Podia ser qualquer coisa. Dava pra ignorá-los. Mas o mundo em que vivemos, os Minions têm tanta coisa que eu simplesmente... Saturou e a qualidade foi afundando cada vez mais e o meu malvado favorito 2 já não é tão engraçado quanto o primeiro e o 3 é vergonhoso. E mesmo o primeiro, de verdade mesmo, ele não é tão fantástico assim. Eu dei risada, mas o roteiro é tão previsível, você sabe tudo o que vai acontecer antes que aconteça. Tem as piadas que são boas, é verdade, mas... É só mais uma história do solteiro. Cara, 3 solteirões e um bebê fez isso com atores reais 30 anos atrás. Qual é, malvado favorito? Não vem que não tem. Mas alguns outros filmes que merecem menção honrosa nesse top 10. Anastácia. Pesquisando esse top 10 e conversando com pessoas, muita gente falou, cara, Anastácia tem que estar no top 10. Mas eu assisti Anastácia uma única vez, quando era lançamento lá em 97, e eu realmente não lembro de ter achado ele grande coisa. Não lembro? Então eu vou falar aqui. Anastácia é potencialmente melhor que todos esses filmes. Eu assisti ele pela última vez 22 anos atrás. E eu não quero assistir de novo porque eu lembro que me deixou com um gosto muito amargo de Revolução Russa na boca. Eu não sei, eu não avaliei ele pra fazer esse top 10. Pode ser que ele seja melhor que todos, pode ser que ele não deve nem ser mencionado. Estou aqui falando de Anastácia. E um outro filme que, pra mim, eu tenho muita certeza que ia entrar nessa lista de menções honrosas é Batman Máscara do Fantasma. É a versão de longa-metragem do Batman Animated Series. Eu já fiz um vídeo sobre Batman Animated Series e como é uma... Na verdade, não só sobre o Batman Animated Series, mas sobre os desenhos da Warner e como eles são maravilhosos e fantásticos. E a Máscara do Fantasma não perde, não dropa a bola, tá ligado? Antes de sair Batman Cavaleiro das Trevas, era mais ou menos indiscutível que Batman A Máscara do Fantasma era o melhor filme do Batman. Agora que, em 2019, que a gente já tem outros filmes do Batman, já tem Batman Begins, Dark Knight Returns... Acho que estão os únicos dois que se comparam. Não é mais tão claro que ele seja o melhor filme. Não estou dizendo que Dark Knight seja melhor, mas é bem discutível. E o fato de que esse desenho animado, longa-metragem, feito pra crianças, pode competir com um blockbuster bilionário do Christopher Nolan, já é bastante mérito. Ele foi só empurrado. Quando eu paro pra pensar na relevância histórica e pessoal dos filmes, todos esses 10 filmes foram mais importantes pra minha vida e eu considero eles filmes melhores e mais surpreendentes do que Batman Máscara do Fantasma. Mas não se enganem, é um filme fantástico. E agora sim, número 1. Melhor desenho animado longa-metragem, excetuando Disney e animes. Homem-Aranha e o Aranha-Verso. Deus do céu, como esse desenho é bom. Quando eu saí do cinema, incrédulo, em como alguma coisa podia ser tão fantástica assim. Eu fiz um review sobre o Aranha do Aranha-Verso, pode assisti-la bem aqui. E eu não sabia que o desenho podia ser tão bom assim. Ele é elétrico, ele é animado, ele é uma mistura muito curiosa de animação tradicional com computação gráfica. E isso deu muito, muito certo. As piadas são boas, as referências a quadrinhos são boas. Lápide e Gatuno, nunca tinha visto eles tão bem animados antes. O Kimp, a versão do Kimp, a versão dos Homem-Aranhas. A mensagem de seja o melhor que você pode ser, não importa o que diga a respeito de você. Tipo, tudo nesse filme fecha. Se você é um fã de quadrinhos, o filme é ótimo porque tem várias referências. Se você não é um fã de quadrinhos, mas curte muito Homem-Aranha, tudo bem, ele é um filme ótimo porque ele é cheio de referências. Se você vivia debaixo de uma pedra e você não sabe nada de nada a respeito do Homem-Aranha, esse ainda é um ótimo filme porque ele tem um monte de referência, mas ele explica tudo que você precisa saber para apreciar o filme. Ele tem piadas infantis, ele tem piadas adultas, ele tem piadas de humor físico, ele tem piadas de personagens. Ele tem uma história boa, ele tem momentos emotivos, ele tem... Sem sacanagem, cara. Esse filme é o melhor desenho animado que eu já assisti em um cinema.
E, como já ficou estabelecido, eu assisti desenho animado no cinema minha vida inteira. Esse filme é. Na real, eu não vou ficar me repetindo. Eu já fiz, como eu disse, já fiz uma review inteira. Eu tô apontando não sei por quê, porque o YouTube não deixa eu colocar duas vezes o mesmo vídeo aqui em cima. Então talvez eu coloque aqui. Sinto muito quem tentou clicar antes, mas tá aqui agora. Eu não vou me repetir mais. Esse filme é fantástico. Esse merecia o Oscar que ganhou. Eu espero que ele tenha ganhado um Oscar. Eu lembro dele ter ganhado um Oscar, mas todos os prêmios que ele tenha ganho são poucos. Esse filme é o melhor desenho animado que eu já assisti, um dos melhores filmes de ação que eu já assisti e certamente o melhor filme de super-heróis que eu já assisti. Yeah, eu fui lá. Eu acho que Homem-Aranha no Aranha-Verso é melhor do que Vingadores, Guerra Infinita, Ultimato, tudo isso. E pessoal, espero que tenham gostado. Se você se divertiu, deixa seu joinha. Se você achou esse vídeo uma bosta, deixa um desjoinha. Se você quer corrigir alguma coisa, se quer comentar alguma coisa, deixa um comentário aqui embaixo. Eu tenho que admitir que o canal tá crescendo e tá começando a ficar difícil para mim acompanhar todos os comentários. Tem ainda mais comentário mais comprido que eu tenho que pensar para responder. Tá difícil, mas eu ainda tento. E se você gosta do tipo de vídeo que eu faço e quer me ajudar a continuar fazendo mais e mais vídeos, tem um link pro Apoia-se aqui no Doobly-Doo. Através dele você consegue fazer uma contribuição financeira para eu continuar crescendo o canal cada vez mais. Espero que tenham gostado, pessoal, e até a próxima!